A articulação ou as articulações musicais são as maneiras como as frases musicais são construídas e expressadas. Então, o um recurso expressivo da música, uh, que são uh, essas maneiras de se articular. Assim como na língua falada, nós precisamos de consoantes. Para nos fazer entender e separar essas vogais. Né? Então, precisamos das consoantes, das vogais, para que as palavras sejam ah, diferenciadas. Ah, ah, pão de mão, né? ah, nós vemos aqui articulações ah, para emissão dessas consoantes de uma maneira diferente. Na música também isso acontece, e no caso das cordas friccionadas, que eu vou falar mais né, das cordas friccionadas por ser a minha área mesmo de conhecimento, nós vamos ver isso acontecendo com os diversos formatos do arco e o uso desse arco dentro da música vai produzir estilos diferentes de expressão. Né? Então, express, eh, formas expressivas que vão refletir o estilo musical da época. E o que, que é isso? O estilo musical vai ah, ser aquela ah, maneira onde ah, a música vai ser expressa. Então, como se constrói uma frase musical dentro do estilo da época? No barroco, por exemplo, as notas todas elas são articuladas de maneiras separadas. Então, por causa do formato do arco, que não permitiu, não facilitava que as notas fossem ligadas. Então, ao invés da gente produzir, por exemplo, o som é, bem ligadinho um no outro, de ficar assim ré, mi, fá no barroco você vai ouvir ré, mi, fá Por quê? Por causa do tipo da articulação que o arco vai permitir que uh, o músico realize. No classicismo, já esse arco, ao invés de estar tão abaulado para fora, ele vai se achatar, vai ficar reto, a madeira vai ficar reta e no, no, no finalzinho ele vai, é, como se fosse um bico, ele vai se afunilar. Esse arco uh, do classicismo vai permitir outros recursos expressivos. Então, as notas continuam sendo uh, mais separadas, mas já um pouquinho mais ligadas. Então, ao invés de uma separação tão nítida né, como no barroco, ela vai conseguir um, uh, um meio termo entre uma nota totalmente separada e uma um pouquinho mais uh, ligada. Não que no barroco não pudesse fazer ligaduras. Ligaduras são uh, For, é, a um recurso expressivo aonde várias notas são tocadas em, em um movimento de arco. Né? É, isso era feito sim, mas quando se tocavam notas separadas elas eram realmente bem mais articuladas uh, do que nos períodos posteriores. Então, no classicismo esse arco ele vai mudar e ele vai então possibilitar, é, recursos como ah, é, articulações rápidas, mais leves, né? um som mais leve, que é muito característico da música do Classicismo. Quando chega no Romantismo, com todas essas mudanças sociais acontecendo, o teatro enchendo com a burguesia e o povo, ah, a massa, é, do povo que vai é, invadir os teatros para conhecer e desfrutar também da música, ah, o solista tendo que enfrentar então teatro com um, um ambiente maior para preencher esse som para que todo mundo do teatro consiga lhe ouvir é, o solista tem também essa necessidade de furar a massa sonora da orquestra e atravessar essa massa orquestral e se fazer ouvir, né, ouvido pelo público. Então, eh, diante dessa necessidade, os luthiers vão então a, em busca de novas soluções para que o instrumento ofereça essas possibilidades. Então é nessa época que o, os instrumentos vão ganhar o formato do que nós chamamos do instrumento moderno. O violino ele vai então uh, ser muito conhecido nessa época. É, algumas famílias já desde o barroco vão se desenvolvendo no, na época do classicismo também, mas Algumas famílias de instrumentos, de artesãos, de uh, construtores de instrumentos, vão uh, se, uh, vão uh, fazer uh, seus nomes notáveis, como uh, os Stradivari, os Guarneri, né? que são instrumentos que hoje uh, chegam a casas de milhões e milhões né? de reais nos leilões são instrumentos históricos cuja construção ah, ganhou então essa fama por serem instrumentos realmente de uma ah, sonoridade incrível, né? uma sonoridade maravilhosa e incrível. Então essa pesquisa em termos do tipo de madeira, tipo de construção, formato de construção, o é, como é feito é, o instrumento vai impactar, então vai ajudar o músico e principalmente o arco. O arco vai mudar radicalmente de formato nessa época do Romantismo, que é justamente para ajudar o músico a conseguir é, é, essa sonoridade, esse volume de som que ele necessitava. Então, o arco. Ele vai uh, através de um arquetier ou arquetaio, que é uh, o, o é, artesão que vai é, construir os arcos, que, uh, que uh, nessa época vai surgir então um arquetaio muito uh, famoso chamado François Tourté, que vai então, uh, ou Tourte, né? Uh, Depende da pronúncia, ele vai então modificar o formato do arco radicalmente. Se no período barroco a madeira era abaulada para fora, no classicismo a vareta é reta com um afunilamento na ponta do arco. Agora, com eh, esse arco turté, ele vai abaular a madeira para baixo. Então, ao invés de fazer a curva para fora do arco, a curva agora vai ser em direção à crina. Então, temos a crina embaixo e o abaulamento é um, um formato de U, né, da letra U e da madeira do arco. Essa inversão do ângulo da madeira vai fazer toda a diferença. E essa diferença ela vai ser tão marcante que, até os dias de hoje, na idade né, da música contemporânea, nessa contemporaneidade que nós vivemos, é, o arco continua sendo uh, feito desta maneira. E essa inversão então de ângulo vai facilitar que o instrumentista de cordas é, consiga produzir o som de uma maneira uniforme e que tenha um ganho na sua projeção uh, sonora e depois então uh, do romantismo nós vamos ter uh, várias eh, outras, uh, outras uh, épocas e, e formas de pensar a música como da idade moderna da Hoje, na contemporaneidade, onde a linguagem musical ela vai contestar é, várias dessas, uh, desses dogmas da composição musical. Então, ainda falando tudo isso dentro da música erudita, nós vamos ver, por exemplo, a, a contestação do que é o sistema tonal. Então, nós vamos ter já é, uh, ondas de uh, dessa contestação, uh, onde temos a produção então de músicas atonais ou sem tonalidade, marcante, músicas uh, onde uh, são politonais, acontecem várias tonalidades ao mesmo tempo, músicas onde vão deixar uh, de ser usados a sequência das notas da escala como se costuma e vai se uh, instituir novas sequências como por exemplo a música do decafônica vão seguir ainda bem de perto então a evolução das artes plásticas por exemplo nós vamos ver no final do romantismo o impressionismo que vai seguir também a estética do impressionismo nas pinturas então nós vamos ter como grandes representantes do impressionismo, Claude Monet, uh, vamos ter na música Debussy, vamos ter na música Forre também. Então, vão seguir de perto essas, é, essa estética da, uh, da música, uh, da estética do impressionismo. Uh, depois, uh, a evolução das artes plásticas. Também a música vai é, seguir de perto isso, e até que uh, nós vamos chegar já na música experimental, na música uh, incidental, uh, onde o ruído, por exemplo, John Cage vai uh, compor uma peça onde ele vai entrar num palco, se sentar ao piano e não tocar nada durante vários minutos e o ruído da plateia com as cadeiras rogendo, pessoas tossindo, os sussurros ou, ou outros sons vão uh, ser a composição musical. Né? Então, é, esse tipo de experimentação com música eletroacústica, já uh, nos tempos modernos, uh, músicas com composições minimalistas, Onde a improvisação, o improviso vai estar dentro, fazer parte da, da composição, isso vai então configurar o que nós entendemos como a linguagem contemporânea da música erudita.